Achamos em Minas e uma cabeleireira, falar em cabelo, né, de Caetanópolis, na região central do estado, vai ensinar a fazer um shampoo de feijão, café, alho e ervas, inclusive cebola. Ela cria as próprias fórmulas dos produtos que fabrica e usa matérias-primas, o quintal da casa do pai. E ela mandou pra gente aqui, eu vou mostrar já já, balança aí. Capim gordura, café com alho, pequi, amora e feijão. Você tá achando que hoje a gente vai fazer a feira? Que nada! Nós estamos aqui em Caetanópolis para conhecer a história da cabeleireira Mônica Queiroz. Há vários anos ela vem desenvolvendo produtos para o cabelo com esses ingredientes inusitados aí e tem feito maior sucesso. Vamos lá comigo conhecer um pouco mais dessa história? Então agora vamos conversar com ela, né? Com a Mônica Queiroz, tá bom, Mônica? Oi! Tudo bem. Então vamos lá. Hoje a gente veio aqui para conhecer um pouquinho da sua história e descobrir por que você resolveu fazer tantos produtos de cabelo com ingredientes tão inusitados, né? Feijão, leite de cabra, pimenta, araticum, amendoim, jabuticaba e entre outros, né? A minha mãe, ela cozinhava feijão, ela passava no meu cabelo. Ela pegava, né, as ervas, os frutos, passava tanto na nossa pele quanto no nosso cabelo. E eu fui vendo, né, fui tendo aquele gosto, fui crescendo no meio, né, sendo envolvida por essas tentações gostosas. E eu fui crescendo, até que Deus a recolheu. Eu tive um sonho com minha mãe. E ela pediu que eu procurasse o meu pai, que meu pai me entregaria duas fórmulas. E eu procurei o meu pai, e meu pai falou que quando a gente era pequeno, no tempo deles, que eles usavam piqui no cabelo, feijão no cabelo, e sendo eu a única no mundo a fazer o complexo proteico, que é o creme que a gente passa no cabelo, e o shampoo, né, de feijão, e entre outros. Agora eu tô curiosa para ver como que é a preparação desse shampoo. Podemos Sim. acompanhar? Sim, com certeza. Vamos lá. Então, bora lá. Gente, agora dá uma olhada nessa mesa aqui. Uma das coisas que eu achei mais interessante nessa história toda é que tudo a Mônica colhe aqui no quintal de casa, sim, né, Mônica? Sim. O feijão, meu pai planta, o café, o alho, o piqui a mãe natureza nos fornece, né? De presente, de graça, né? O gengibre é meu pai, a pimenta é meu pai, a manga é meu pai, a jabuticaba é meu pai, a taioba, tudo é meu pai. Bacana. E cada ingrediente aqui tem suas propriedades? Tem, sim. O feijão, ele é bom, ele contém aminoácidos, ele devolve o verniz, estimula o crescimento, né, e regenera as pontas também. O piqui, ele contém óleos voláteis, ele devolve o verniz e ele é um anti-inflamatório. O café, ele devolve a melanina, estimula também e ele é um cicatrizante maravilhoso. O alho, ele controla o pH e paralisa a queda. Sem falar no gengibre, que o gengibre, ele é um anti-inflamatório maravilhoso. Ele também contém óleos voláteis naturais, ele é bom para queda também. A pimenta, né? A pimenta eu amo, né? O complexo proteico de pimenta, nossa, é maravilhoso. A pimenta, ela contém niacina, também ela paralisa a queda, quem tem psoríase, caspa, peladeira, seborreia, ele é ótimo nesses fins. E a manga? A manga, ela contém flavonoides, ela contém beta-caroteno, que é um anti-inflamatório também maravilhoso, devolve todos os oligoelementos, todas as químicas e as propriedades existentes às nossas madeixas. A jabuticaba, ela contém gorduras baixas, né? Então ela tem teor de gordura baixa. A jabuticaba, ela devolve o brilho, aquele cabelo que não desenvolve, ela faz o cabelo brotar igual rama de chuchu, igual tá lá no pé. E a taioba? A taioba, ela também contém um óleo volátil natural. Quem tem psoríase, caspa, peladeira, seborreia, ela paralisa também a queda. É maravilhoso. E tudo isso, como que você aprendeu, mãe? Tudo através do meu pai.
né? O meu pai que me ajudou a desenvolver os produtos depois do sonho que eu tive com minha falecida mãe. Então agora vamos conhecer o pai, né? O seu Miguel. Cadê seu Miguel? O pai, ei! Onde que veio todo esse seu conhecimento? Veio quando eu era pequeno, né? Aqueles povos velhos, minha avó, minha mãe, eles usavam tutano de boi no cabelo, né? Eram essas coisas que eles usavam, toicinho cozido no feijão, que eles usavam no cabelo. E aí a gente foi crescendo. E a Mônica, em Deus dela pequenininha, já com 7 anos, a invocação dela era mexer com o cabelo, né? Então, daqui a pouco a gente vai começar a preparar o shampoo, né? Mas antes eu queria dar uma volta no seu quintal, pode? Perfeitamente. Então vamos embora lá. Esse aqui é capeba. Esse aqui é a taioba. Essa folha aqui é a taioba. Aqui, ó. Taioba, capeba. E por que a taioba ou a capeba fazem bem pro cabelo? Ah, essa parte aí é que ela tem um óleo já dela, né? Esse aqui é o patchouli, ó. Isso tem também a gordura, que eu não sei nem falar o nome, mas tem a gordura, que é uma beleza pro cabelo, é um antibiótico muito bom pro cabelo. Esse é o jaburandira, aqui, ó. Então tudo que ela usa é, sai daqui do quintal aqui, ó. E depois de dar uma volta pelo quintal do seu Miguel, tá na hora de fazer o shampoo de feijão, não é isso, Mônica? Isso. Então, Luciana, aqui eu já estou preparando as ervas para poder fazer o shampoo de feijão, café, alho e cebola. E cada uma dessas ervas tem uma propriedade diferente. Cada uma delas tem uma propriedade diferente. A sambaíba, ela é um anti-inflamatório maravilhoso. A orelha de cachorro, tá vendo? É perfeita. 100% natural, não vai corante nenhum. O próprio fruto é que traz o pigmento pro produto. Então ele serve tanto para bebê, criança, jovem e ancião também. Então a gente deixa as ervas aí por um tempo. Isso. E o feijão tá aqui do lado. Aqui, ó. Tá vendo? Aí o feijão a gente cozinha normalmente. É, normalmente. Então, para ele ficar nesse tom aqui alaranjado, ele leva de 1 hora e meia a 2 horas. Do shampoo ele fica o marrom. Então agora o próximo passo é? Agora nós vamos preparar o shampoo. Então vamos lá. E aqui nós vamos deixar descansar o líquido por 30 minutos. Depois de 30 minutos, eu acrescentei a saponina, que é o lauril natural, que a própria natureza nos fornece, e o segredo da Maniford, né? Que aí tá escondido lá atrás de 7 chaves. É, e a fórmula secreta. Isso. Então tá aqui. Olha como que ele fica denso, perolado. Tá vendo que maravilha? Esse shampoo, ele serve para psoríase, caspa, peladeira, seborreia, aquele cabelo atrofiado, quem usa hidróxido de sódio, amônio, guanidina, ele é ótimo neutralizante também. Nós fabricamos tudo no braço, tudo artesanal, mais de 28 tipos de produtos. O feijão com leite de cabra, o tutano, que é o complexo proteico, ele é bom para queda, ele estimula o crescimento e devolve a melanina original para o nosso cabelo. E ele contém aminoácidos, né? E o piqui com argila também, anti-inflamatório, ele é bom para queda e ele devolve os oligoelementos e o verniz original para o nosso cabelo. Mônica, adorei conhecer um pouco da sua história, dos seus produtos e fiquei encantada com o universo que você tem aqui no jardim de casa, né? Para você ver tudo da natureza. Obrigada. Obrigada, Mônica. E olha, gente, esse foi o Achamos em Minas sobre a história da Mônica. E hoje a gente fica por aqui. Até o próximo.